Está um casa de banho, está um bedroom. Escada. Espera aí, sorry. O castle estava top main, top main. Um casa de banho, top main. Eu não tenho drone. Um casa de banho, top main. O casa vai morto? Ou Alemanha, ou Alemanha. O castle estava Alemanha, tá outra vez que eu não, não está, chill. Já, estava Alemanha. Como é que estava? Oi? O Rampa não fez nada outra vez. Olha, minha costas. Oh.